vocês já devem ter visto no título do vídeo. Hoje eu tô aqui só com a pele pronta e a sobrancelha, porque a gente vai testar um trucão pra fazer cut crease, que promete, ou cut crease, né? Vamos falar um negócio assim em português, cut crease. Promete salvar aí a vida de quem não consegue fazer o bendito do cut, porque tem que ter precisão, é uma técnica mais difícil, é uma técnica que demanda mais destreza, e a gente sabe que não é fácil. A tia aí que gosta daquela série Não Sei Maquiar, começa aqueles negócios de cut crease, taca de glitter, faz degradê, já fica... Muita informação, né? Muita informação. Navegando com alguns canais, até que eu me deparei com o canal do Wesley Benjamin Carter. Bem gringo, né? Gente, esse maravilhoso aqui. Gente, ele é muito lindo. Wesley, kisses from Brazil for you. By openenglish.com. Se ele assistir esse vídeo, né? Ai, meu Deus! Já me inscrevi no canal dele, ele é maravilhoso, ele dá dicas incríveis, é um maquiador sensacional. E essa dica eu tirei do canal dele, que eu já tinha visto algumas dicas de como facilitar o cut crease usando aquele negocinho dos cílios postiços. Tem um carimbo, foi desenvolvido especialmente pra isso, que inclusive eu ainda não testei. Se vocês acharem legal, posso fazer um vídeo testando. Mas como isso aí já tá mais old no Instagram, eu resolvi trazer um que eu nunca tinha visto, que é usando o quê? O quê? Sim, usando Curvex. A técnica consiste basicamente em tu utilizar essa parte aqui do Curvex pra marcar o teu côncavo com ele. Então deixa eu testar aqui. Eu não testei ainda, ó. Ele deixa ele mais envezadinho assim pra fazer. Vou testar junto com vocês, mas primeiro vamos preparar essa pálpebra pra receber um cut crease. E eu já vou dar algumas dicas, porque eu sei que é um vídeo que vocês me pedem bastante. Então eu vou aproveitar esse vídeo para dar algumas diquinhas pra vocês. De sombra eu vou usar essa paletinha aqui dessa coleção Pocket Kit da Ruby Rose, que vem com todas essas corzinhas aqui, que são o suficiente pra gente fazer um cut. Eu vou começar aplicando essa aqui do meio, que eu acredito que seja tipo um corretivo, né? Um fixador de sombras pra preparar a pálpebra. E antes de mais nada, num cut, gente, é muito importante que a gente prepare essa pálpebra pra receber as sombras, né? Porque sem sombra não tem o que cortar. Cut crease, pra quem não sabe, significa côncavo cortado, literalmente, né? Ou seja, côncavo marcado, uma marcação no teu côncavo. Que, pra quem não sabe, é o espacinho que a gente tem entre o ossinho e o globo ocular. Logo abaixo aqui do teu ossinho é o côncavo, é onde o globo ocular entra quando a gente abre o olho, na maioria dos olhos, tá? Tirando olhinhos que sejam escondidos ou que tenham pálpebra curta, enfim. Outros méritos aí que não vamos entrar em detalhes pra não deixar esse vídeo extremamente técnico, chato e demorado. Eu vou começar esfumando essa cor aqui da Ruby, ó, e depois eu vou pegar essa aqui. Mas primeiro vamos com essa, que é um tom super bonitinho, mais rosadinho, pelo que eu tô vendo. É um marrom, um fundo rosado. E é muito importante no cut crease que tu tenha sombras acima de onde tu quer cortar. O corte nada mais é do que uma limpeza da região com corretivo, onde tu desenha o contorno do teu globo ocular, desenha o teu côncavo, né, que é o espacinho entre o globo ocular e o nosso ossinho, pra formar essa marcação. Então, pra que exista marcação, precisa existir um fundo, que é feito com sombras, como nós estamos fazendo aqui agora. E é muito importante que elas sejam aplicadas do côncavo externo ao interno, ou seja, entrar bem com essa sombra no início do olho aqui, ó, no início da dobrinha do globo ocular também, porque a gente vai vir cortando desde ali, então precisa ter um fundo desde o côncavo interno, entendeu? Primeiro tom aplicado, vamos pro segundo, que vai ser esse aqui. Mesma coisa, eu deposito aqui no cantinho externo, vou levando pro côncavo com movimentos de vai e vem, me certificando de que esse marrom vai chegar aqui bem no meu côncavo interno, tá? Pra quem tem, o nosso quintetinho esfumadão de respeito é perfeito pra fazer esse degradê também, tá, gente? Não tô usando ele hoje porque eu já usei. Só pra quem me pede, Duda, usa o teu quintetinho. Ah, mas pra mim eu usarei em todos os vídeos. Mas eu tenho que trazer opções pra vocês também, né, gente? Então, como eu nunca tinha usado esse pocket kit da Ruby, eu resolvi usar. Mas se tu tiver o esfumadão de respeito, vai ficar incrível, porque ele foi feito realmente pra ter um degradê, sabe? Pra tu ter no kit basear, não precisar ficar pensando muito. Se tu achar que precisa, tu volta com um pouquinho da sombra e vai depositando aqui bem no teu côncavo mesmo, só pra ele ficar com o produto ali. Porque às vezes tu vai marcar um pouquinho acima e acaba perdendo essa cor mais escura. Também não é irremediável, mas né, já é bom se tu deixar tudo bem marcadinho, que vai te poupar tempo e trabalho, tá? Aí,
Aí, gente, ó, esfumado feito, a gente já tem o fundo do nosso cut. Então agora que a gente pode cortar esse côncavo. Então eu vou pegar aqui meu corretivo. Eu vou aplicar, gente, um corretivo líquido, tá? Porque eu acho que é isso que ele faz no vídeo dele. Então vamos seguir, né, o que ele tá ensinando. Vou aplicar bem aqui nessa base, ó. Não vou aplicar até os finais aqui, até as extremidades. Os finais foi ótimo. Do Curvex. E aí o que a gente vai fazer é deixar ele levemente na diagonal, mirar na altura, que é a altura que eu falei pra vocês, entre o teu globo ocular e o ossinho do teu olho, que tu pode sentir assim com o tato, tá? Eu vou mirar aqui, vou olhar pra baixo, porque eu tenho uma noção melhor do que eu tô fazendo com o meu olho. E vou deixar ele levemente na diagonal pra pegar o côncavo interno aqui, que é essa voltinha, tá? Vamos ver. Ai, tô nervosa, agora que são elas. Será que funciona, gente? Se funcionar, vamos na roda, né? Vamos descobrir. Show de suspense. Funcionou, mas tem pouco corretivo. Vamos botar mais corretivo. Ó, agora deixei com bastante corretivo. Não pode economizar muito, tá, gente? Eu economizei. E vou ir exatamente aonde eu já tinha marcado e... Marcou, gente! Que tudo! Olha! Peraí, deixa eu até te dar um zoom pra tu ver. Olha, ele marca desde o comecinho aqui, ó. Se eu tivesse colocado um pouquinho mais aqui no início, mas aqui é só eu puxar um pouquinho pra cá e até aqui. Ele faz exatamente um half cut crease, né? Que seria um semi cut crease pra ti. Assim, do nada. Aí agora, tu vai me perguntar, tá, Duda, mas e o resto, né? Agora, meu amor, tu tenta isso daqui, isso aqui é tua base. Agora é fácil. Eu vou usar um pincel bem pequenininho, mas o tamanho dele em si não importa. O que tem que te importar aqui é a espessura dessas cerdas. Elas têm que ser bem fininhas. E um pincel que eu recomendo muito pra vocês, que eu confesso que eu não sei onde foram os meus, acho que eles fugiram todos, se revoltaram, é o W105 da Macrylan, que ele é bem fininho, ele é um pincelzinho de língua de gato, bem fininho, que é perfeito pra isso, mas os meus realmente sumiram, tá? Uma coisa importante que eu não falei pra vocês, se tu tiver a pálpebra escondida, tu sempre vai ter, ou curta, enfim, tu sempre vai fazer esse corte um pouquinho acima do teu côncavo real, entendeu? Da divisãozinha ali entre o teu globo ocular e o teu côncavo real, porque senão vai ficar curto e vai acabar diminuindo o teu olho ao invés de aumentar e dar profundidade, que é toda a intenção dessa técnica, beleza? Te joga e arrasa que tu vai amar e vai dar uma profundidade mara. Essa técnica é maravilhosa pra aumentar o olho. Bom, agora que a gente fez isso, então, eu vou pegar aqui o mesmo corretivo que eu tava usando, que foi esse da Maybelline, assim, um simplesinho, ó. E eu só vou vir nessa marcação e puxar pra baixo. Tu não vai mais mexer nessa linha. Aqui é que tá todo o segredo do negócio. Porque o mais difícil, aqui eu só vou alongar um pouquinho, seguindo, ó, rapidinho, fiz falando com vocês mesmo. O mais difícil é tu traçar essa linha reta, e isso o Curvex já faz pra ti, entendeu? E na altura direitinho, gente, eu amei, sério. Óbvio que se tu tiver habilidade, né, já for acostumada, e tu quiser fazer o teu cut, vai ser melhor. Com certeza tu vai conseguir deixar ele ainda mais preciso, ainda mais bonito, mas eu sei que tem gente que não tem essa habilidade, então eu acho que essa técnica super vai te ajudar. Ó, aqui eu só vou dar uma leve alongadinha e caidinha, só pra continuar ele ali. E vou pegar um pincelzinho pra tirar aqui esse excesso e não deixar uma marcação, ó. Vou levando pra dentro, nada de levar esse corretivo pra fora. O meu eu achei que aqui, ó, nessa parte interna ele ficou um pouquinho alto, mas... tudo bem, não tem problema, foi a primeira vez que eu fiz, mas ainda acho que tá ok, ó. Porque pode ver quando eu olho reto assim, ó, ele não fica tão pra cima, entendeu? Se eu quiser, eu ainda posso vir aqui com um pincel e dar algum retoquinho, assim, mas eu achei que ficou bem bom, não precisa muito, só ficou um pouquinho alto pro meu formato de olho. O importante é tu conseguir usar ele já pra te dar essa base e depois, se precisar de algum ajuste, tu arruma, mas muito menos do que se tu tivesse que traçar um cut inteiro à mão livre, entendeu? No caso aqui não é inteiro, né? Que é o meio cut crease. Agora que eu fiz tudo isso, eu vou pegar de novo meu tomzinho de marrom, aqui, ó, com um pincelzinho... e vou só trazer aqui, ó, dando batidinhas, arrastadinhas, mais na diagonal, pra já esfumar essa divisão entre o corretivo e o cut, e facilitar minha vida depois, na hora que eu preencher minha pálpebra com sombra, porque daí a transição daqui desse canto externo já vai tá feita. Morou? Inclusive, gente, se tu não sabe, essa técnica é uma das técnicas que eu dou no meu curso de maquiagem profissional, que tem 4 técnicas de olhos e 2 técnicas de pele. Ele é voltado pra quem, né, quer se aperfeiçoar na área, quer aprender mais técnicas, realmente ter mais respaldo na hora de maquiar seus clientes, ou quem tá começando na área e já quer ter tudo isso no começo, que eu acho também maravilhoso pra quem tem essa oportunidade. Eu acho que é realmente o ideal. Então, se tu tem interesse, eu vou estar em São Paulo, e eu sei que tem só mais uma vaga, talvez no dia que entrar esse vídeo não tenha mais, pro meu curso profissional. E também vou estar
no Rio de Janeiro no dia 20 de maio com esse curso profissional e em Belo Horizonte no dia 10 de junho também com curso profissional. Aí tu fala assim, ah, mas eu sou mais iniciante e tal, não sei ainda fazer todas essas coisas, eu quero só me maquiar. Tudo bem. Dia 14 de abril, um dia antes do curso profissional, eu também vou estar em São Paulo com duas turmas de automaquiagem. Eu sei que a segunda já tá com as últimas vagas, então corre pra garantir a tua. E além disso, em Porto Alegre, no dia 6 de maio, também vamos ter curso de automaquiagem. Por enquanto, só essas cidades. Mas fica ligado sempre no meu Instagram, oficial Duda Fernandes, e o dos cursos, que é @cursosdudafernandes, que lá eu tô sempre postando a minha agenda também. E aqui em Porto Alegre, a gente também tem o curso VIP, que é o curso individual, pra quem também quer se aprimorar profissionalmente, quer aprender ali tete a tete, que só falta pegar um pincel, te ensinar direitinho, passo a passo, como que eu faço. Informações pelo meu contato @dudafernandes.com ou pelo WhatsApp que tá aparecendo aqui, vai estar no box de informações pra vocês, tá? Mas enfim, ó, gente, vou dando batidinhas na diagonal e a gente já faz aqui, ó, a transição. E agora o segredo pra tu não perder essa linha que tu fez aqui é tu usar um tom mais clarinho, que vá contrastar com esse tom mais escuro que tu usou no côncavo. Que no caso dessa paletinha aqui, eu tenho esses tons opacos e tenho esse tom cintilante. Eu prefiro cintilante, eu acho que fica mais bonito. Acho que ainda ajuda ainda mais a aumentar o olhar, que é todo o intuito dessa técnica. Mas claro que qualquer cor clarinha que tu utilizar vai trazer essa noção de volume e de olhos maiores, beleza? Eu vou usar o mesmo pincel que eu usei. Vou limpar o meu pincelzinho aqui, porque eu vou usar ele mesmo, ó, o próprio. Esse aqui, pra quem quiser saber, é o M320 da Michelle Palma, tá, gente? E aí vamos aplicar essa cor, ó, com batidinhas, sempre cuidando pra que tu não ultrapasse a linha do côncavo que tu cortou, porque a ideia aqui é que ela fique o mais precisa possível. Então, se ir sombra ali, acaba, né, perdendo todo o foco do negócio. Então, quando tu chegar pertinho, toma cuidado, tá? Vou elevando aqui, ó, na diagonal pra esse marrom. Eu amo esse efeito de ser mais na diagonal a aplicação, ó. E como eu já tinha feito a transição, nem tenho muito trabalho e ela já tá feita. Tava achando muito claro, gente, então eu dei uma escurecidinha pra vocês poderem ver bem, ó. Esse cut crease feito em segundos, gente. Nunca foi tão rápido fazer um cut. Sério, te juro. Esse mesmo tom que eu usei, eu vou aplicar um pouquinho aqui em cima, ó, pra dar uma iluminadinha. E pra quem sempre me pergunta, essa paletinha da Ruby Rose e vários outros produtos da marca vocês encontram lá na Arco-Íris Cosméticos, tá? Vou deixar o link aqui embaixo. Cut feito, agora eu vou só finalizar esse lado e já volto pra concluir minha opinião sobre essa dica com vocês. Gente, voltei, finalizei o olho aqui. O que eu posso dizer pra vocês é que esse segundo eu já gostei mais. Eu achei que ele ficou mais no formatinho que eu gosto, que é levemente mais arredondado aqui, ó, pro meu tipo de olho, tá vendo? E esse ficou mais na diagonal. Os dois estão certos, aí vai depender do que tu quer fazer, né, e tal. Mas eu encontrei essa leve dificuldadezinha de conseguir deixar os dois num formato parecido. Eu poderia ter pegado meu pincel e ter mudado isso, porque daí eu já tenho a base, é mais fácil de eu igualar do que eu fazer na mão livre, como eu falei pra vocês. Mas eu não quis mexer pra poder mostrar pra vocês essa diferença, que eu acho que não atrapalha a dica, que não deixa ela inválida. Porque se tu não sabe fazer cut, até um cut assim, ó, um pouquinho diferente um do outro, pra ti vai ser uma coisa muito legal, tu vai amar, tu vai ficar muito feliz, tenho certeza disso. E eu acho que assim, tu vai tendo mais noção do teu olho, de onde tu tem que marcar, do que funciona pra poder fazer na mão livre, igualando aí com o tempo também, deixando cada vez mais parecido e cada vez mais bonito o teu cut crease. Vocês gostaram, gente? Me contem aí. O batom que eu tô usando, sei que vocês vão perguntar, é o Chloe da minha linha Aquarela, que é esse marrom, assim, bem maravilhoso. E vocês encontram minha linha tanto no site da Arco-Íris quanto no site da Arela, que vai estar aqui embaixo também, tá bom? E, gente, é isso aí. Eu gostei muito dessa dica do Curvex. Eu acho que super funciona. Acho que vai ajudar muito quem tá começando aí na maquiagem, quem não tem muita habilidade, quem não tá acostumada. Como eu falei pra vocês, acho que é uma dica ótima pra tu ter mais autoconhecimento e saber melhor aonde tem que marcar, o que que fica bom. Sem ter que, né, tá, daquele nervoso ali de fazer um traço bem fininho, bem retinho. Eu não sei se foi ele que inventou essa dica, mas como foi no canal dele que eu vi, eu vou deixar aqui embaixo. Me conta se tu já usou, se tu já viu mais alguém fazendo, e se tu usar posteriormente, também vem aqui e me fala se deu certo pra ti, tá bom? Mas então por hoje é isso, eu te vejo aqui amanhã no nosso Duda Todo Dia Estendido em abril. Um beijo do tamanho do Rio Grande e até lá! Tchau, tchau!